primeiro é o Jota. Que é isso, pai? Será que ele pôs efeito no sorriso dele? Ou o sorriso dele é esse aqui mesmo, hein, galera? Dá pra ver que o nome no LOL dele é creme de leite? Sai daí, abelhudo. Duas telas, colorido, né, mano? O setup dele bem gamer mesmo, mano. Acho que esse mousepad dele até deve ligar uns LED de lado, talvez. E grandão, hein, mano? Eu curto esses mousepads que pega teclado e mouse assim. E parece que tem uma árvorezinha. Ou é o Groot daquele filme, não é? Da árvores, universo lá, não sei o quê. Tem um QR Code ali, parece algum show. O sertanejo e algumas coisas aqui em cima. Ok, mano. Gostei do setup do Jota, hein, velho. Até ontem, meu mousepad era a prova do Enem. Fogo. Roda LOL nas últimas, esse guerreiro. Quando eu vejo esses notebookzinhos assim, que esse fio remendado, bem de pobre, eu lembro da minha época, quando eu tinha meu notebook caixa da água, velho, que ele desligava a cada 30 minutos, porque não tinha cooler nele. Aí eu tinha que colocar duas formas de gelo atrás dele, uma forma de gelo que é fechada, compacta. Aí quando o gelo derretia, eu já tinha que pôr uma forma pra gelar, pegar a outra, pôr outra pra gelar, pegar a outra. Eu vivi nesse setup, acho que no mínimo por uns 12 anos. Mousezinho Logitech, mousezinho baratinho, mas que dá pra usar com fio e trem. E é isso, simplesinho. Esse lindão no fundo, SLC. Legal, hein, mano? Esses braços aqui, galera. Esses braços aqui, velho, pra monitor, é o dream, viu, velho? Às vezes nem é caro, às vezes a galera acha que é caro, mas esses braços vai deixar a ergonomia sua do PC top. E baita monitor do cara, hein, mano? Esticadaço, mano. Mousezinho dele, você vê que também é meio ceborreia, mas faz umas luzinhas gamer. Tecladinho meio gamer. Gamer também. É uma marca que às vezes é da feira? É. Mas é o setupzinho do guerreiro que funciona. Dentro lá do gabinetezinho também, ó. Dando aquela luz. Se apagar a luz do quarto, fica uma luz legal lá dentro. O pai trocou a foto de perfil pra apresentar a carcaça. Você vê que ele é programador, né, mano? Já tá ali com os dados aqui programando. Deixa o 15 na outra tela. Pá, bonitinho. Ó, esse aqui compra várias gambiarras também online, hein, mano? É uns cabos, tem um chiclete ali. Diferente esse teclado dele, não, galera? Emite NF? Por que você viu que ele emite NF? E ele não usa mousepad, vai mais no seco mesmo. E o que, que será que é isso aqui, hein, aí? Ah, esse é o bagulho da nota fiscal? Olha esse setup, hein, mano? Olha esse aqui do maninho, mano. Ih, paizão, por que que tá picho aqui no fundo? É o documentário do Gordox, mano. Esse do picho. Olha, velho, na live eu vendo, acho que o documentário do picho do Gordox. Será que essa foto é das antigas? Legal esses bagulho que ele colocou aqui do Mario, né? Ih, paizão, essa pistola, irmão. Isso é polícia, velho? Duas telas. 15 em cima. Belo setup, hein, velho? O cara tem 4 telas, literalmente, galera. Mousepad grandão e teclado diferente, mano. O teclado tá parecendo aqueles bagulho de criptografia. Como é que é? Aqueles negócios das antigas que você... Diferente esse teclado aí. Ok, gostei. Biju Bubu. Bem fofo, né, galera? É um setup fofo, mano. Mousepadzinho fofo, coisas fofas, tem um fim, foto com o namorado, Paris, que deve ser a viagem dos sonhos ou aonde ela quer ir, ou ela que desenhou isso aqui porque ela gosta, efeito borboleta. Legal esses negocinhos, fotos com o namorado aqui em momentos especiais, certeza. Tudo rosinha. Ah, é o gabinete meio gamerzão, assim, normal. Muito bom. Bem... Duque de coxinha, só o pó. Você vê que ele é um cara mais CLT mesmo. Os caras que andam com essas mochilinhas pra todo lado. É a da turminha do CLT. Parece que ele já serviu o exército, talvez. Ele é da polícia militar, vocês acham, galera? Gabinetezinho ali, ok. Fonezinho em cima, top. Oi, o mousepad é do tamanho da mesa, mano. Aquele setupzinho full ali. Kit Xeon 26666V3 e uma XRX580. Um teclado K86 e de mouse um Attack Shark X3. Caramba, não entendi nada ali do que o cara digitou ali, mas deve ser umas linhas aí que eu não conheço, velho. Eu curto gabinete assim, viu, velho? Que é transparente e dá pra você ver dentro dele. O meu é assim também. Teclado chave, mousezinho chave. É um cantinho dele bem gostoso, hein, velho? E parece que ele gosta de jogar uns games de videogame também, ó. Ou ele tem um bagulho que faz uma luzinha pra luzinha batendo assim, que ela desce. Aí a luzinha vai no teclado e no mouse. E aí, vocês acham gostou ou não? Olha lá, o outro ele achou paia essa luzinha. Eu nunca tinha visto isso aqui não, mano. Vinícius. Mais básico, né, galera? Olha a Mai, hein, galera? Moderadora da live. Emojizinho aqui do implorando. Fundinho de wallpaper Minecraft. Cara, que bonito, né, velho? Eu olho pro meu setup aqui, velho. De dia. Com a luz acesa. Que fofo. Essa almofadinha aqui parece ser bem boa, hein, velho? Top. Eita, Faber. A primeira coisa que eu tô olhando é os cremes, viu, Faber? Protetor solar, cacau...
creatina. Gosto desses caras que prega esses negocinhos assim, ó. Uns lembretes, umas coisinhas, umas mensagens, legal, tal. O modem dele já fica aqui mesmo. Parece que é dois internet, uma pro note e outra pro PC. Legal ele virar o monitor aqui, tá lá vendo o Twitter. Mas, paizão, você usa Twitter e a Twitch no modo branco? Aqui é dark mode em tudo, velho. Dois mouse, um pro note, outro pro PC, tecladinho pequeno. Belo setup, velho. O cara deve fazer, ele deve sentar aí e fazer 15 mil reais por mês. OBS, troquei de PC, tem uma TV em cima do monitor. Não sei se deu pra perceber no primeiro vídeo. E essas músicas aí, pai? Setup motel? É perto da cama. Nossa, paizão, a cama é a sua cadeira? Nossa, mano. Ou ele tirou. Meu Deus. Não, o cara tem isso aqui no computador dele, velho. O responsável pelo Kenzie usar a rosinha é por causa daquele emoji. E o cara tem isso de um lado vendo o foot, no outro, o wallpaper dele que parece um joguinho. E o tecladinho chave. É um cantinho legal. Acompanhado do café da manhã. Quem aceita, Soraka da Isa. Tá comendo o quê? Mamão com pizza? Que é isso aqui? Eita. Que bagunça no desktop, hein, ô Isa? A gambiarra patenete cabeada. Eu não vou nem zoar, porque se eu olhar pro lado, tem um fio aqui no meu quarto que tá de jeito aí. Mas não tanto assim, né? Pelo menos é um fio só ali. Mas é assim, tem um furo da parede com o Cezão chuchou ali. Cezão borracha chuchou um furão ali que se lasque. Dia de home office, ele falou. Tá com o Discord aberto aqui, com setups da galera. Notebook, monitor, tecladinho ok, mousepad da HyperX, mouse da Razer. Legal, velho. Beleza. Do trampo. Improvisado porque tô na casa da mulher. Legal esse mousepad do mapa mundo, hein, velho. Eu gostaria de ter um desse. Bastos. Foto do leão da tribo de Judá. Negocinho pra mexer no mixer de áudio. Mousepad porco. Corrente de oração pelo meu setup. Marquinhos, bom dia, chat, galera. Ó, legal. Dos que gravou o vídeo, foi a primeira que falou com a galera, falou com o chat. Os caras gravam, faz rápido, acabou. Marquinhos, bom dia, chat, galera. Muita informação, não sei nem como que eu vou explicar isso. Mas vai explicando. Eu light pra fazer conteúdo. Ó. Teco-teco, eu faço live lá, pra quem não sabe. Ó. Jogos, ok? De Xbox e etc. Eu não pude trazer meu real setup pra casa dos meus pais. E você vê que ela é garota eletrônica, né, galera? Porque só garotas eletrônicas colecionam latinhas de energético do Monster TNT. Eu trouxe um notebook cansado, porque eu sou estudante, ó. Caderninho, pá, bala, cadeirinha confortável. Boa mesmo. Posterzinho de bagulhinho, sei lá o quê. E consoles, né? Nossa, irado, hein, mano? Olha isso aqui, véi. Xbox, etc. Volantinho pra poder jogar LOL no volante. E tamo junto, cachorro. Tamo junto. Da hora, hein, mano? Gostei do volante aqui, velho. Cansou de jogar aqui no PC? Vira pro lado. Já xuxa aqui, velho. O caminhãozinho do Bolsonaro lá, ó. Ufa! Ufa! Cê é louco, velho. Que orgulho, galera. Ver esse setup do Brito. É um rapaz que trabalha com nós desde quando ele tinha 16 anos de idade. Eu lembro do setup dele no comecinho, assim, de tudo. Não era assim. Da última vez que eu tinha visto, não era assim. E evoluiu. Teclado, mouse pra digitalizar, volante também, que o moleque é caminhãozinho Bolsonaro também. Vai passando. Telinha de cá pra ver o chat do Kenzie. Spotify. Outra coisa aqui no canto que eu não sei o que que é. Negócio pra matar bairro. Que isso aqui, Brito? Tem um negocinho do Brito que é eu no papel de parede. Foda. Legal esse negocinho aqui pra guardar umas coisinhas também, hein, mano. Essa fita métrica, né, ô Brito? É pra medir os 26 centímetros, Brito? Molejo. Rexona. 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 O cara tem 3 desodorantes. É garoto eletrônico, aparentemente. Coleciona as latinhas coloridas, bonitinhas. Maquininha aqui, né, galera? Pra dar aquela... E aí, só o tapinha... Deixa alto, deixa baixo. Como que será que ele prefere, né? Remendou aqui o braço da cadeira dele. 15 de cá. WhatsApp de lá? Falando com quem, hein, pai? Emoji. Ó, emoji de coraçãozinho ela mandou. Então ele deve ter mandado algo bem fofo. Ó. Não, pera aí, velho. Olha que legal isso aqui, mano. Eu preciso comprar um negócio desse um dia, velho. Pra ter em casa, velho. Olha lá, velho. Acelera aqui, gira aqui. Aí eu passo do Detran, né, galera? Volante ali, bal. Ainda tem um tapete especial, ó, velho. Tá vendo? Monitor curvo, fone. Gostei desse tapetinho dele. Bem gamer mesmo, tá ligado, velho?
Ó, puxou pra mostrar ainda, gaming. Mas já mostra até a temperatura aqui. Bobeada pra ir até editar e pôr alguma coisinha. Os microfones, o fone. O meu sonho é essa mesa. Deixa eu reparar a mesa dele. Essa mesa é boa mesmo. Baita mesa. Mesa boa mesmo, velho. Meu bebezinho. Foto da mulher sempre do ladinho pra nunca ficar sozinho. Aqui. Eu aqui. Garrafinha. Que cadeira massa, mano. Fotinha ali da amada, né? Defunto, que ele já falou. Os negocinho. O que, que é esse negócio redondo? Será que é pra às vezes ele ficar apertando? Negocinho anti-estresse? Não sei. E limpo, né, mano? Vocês limpam a casa na sexta-feira, né, pai? Eu acho que limpou hoje aí e deixou tudo no jeito. Os livros que ele gosta de ler... Mini Yoda. Curioso nessa sua cadeira, véi. Muito curioso nessa cadeira aqui. Queria sentar nela pra ver se ela é boa. Né, tipo, no meu PC que não tem Wi-Fi. Já tava tudo limpo, ainda bem. Alguém me dá uma cadeira? Nossa, velho. Oh, sentar nessa cadeira pra ficar vários tempos aqui, véi. Triste. Aqui, o tecladinho, mouse, negocinho aqui carregando, gabinete, simplesinho, setupzinho, simplesinho, tá no cantinho, de boa. Ela precisa mudar essa cadeira pra ontem, menina. Setup, tá aqui as infos, eu não vou nem ler porque eu não entendo muito dessas coisas. Anotações, legal esse suporte do mouse e esses negócios aqui em cima, legal, hein? Ruffles nessa formato, nunca tinha visto. Marvel, é e-boy de guardar os negocinhos ali dos energéticos. Aqui embaixo, tecladista, você vê que ele é do teclado, top. O cara tem um martelo na mesa, velho. E esse martelo dele? Devia estar pregando algumas coisas recentes. Aí foi pregar esse espelho aqui. Controlinho. Setupzinho aqui. Beleza. Top, hein, mano? Limpo. Você vê que a mesa tá limpa. Passou um paninho hoje. Chuchou as coisas tudo por baixo. Colocou um LED ali também. Tem LED no mousepad. Vê que é um cara limpo, né? Bom dia, chat. Bom dia, Marquinhos. Faço lives de leitura. Foco e produtividade. Setup de leitora. Caramba, diferente, hein, galera? Não esperava que nós ia ver um setup de leitora aqui, não, velho. Olha o tanto de livro, velho. Preferia estar lendo. Top, hein, mano? A mesa tá mais limpa, tá, né? As anotações, as coisinhas, muito livro, microfone. De lado tem mais livro ainda, mano. Vai, belo setup de leitura. Tanco o setup do ADM. Notizinho da esquerda no trampo, meio direito e PC. Mandioca? O que é aquele quadro ali? Aqui trabalhando, aqui esse negócio. De onde que é essa mulher aí, mano? Eu sempre tenho a sensação de que é um boneco do LOL, mas eu acho que não é. Ah, é do filme? Ghost Hunter? Ok, top. Agora o Pussy Man mandou. Nó! Nossa, galera! Mano, sem gabinete mesmo. Só põe em cima ali da mesa. Teclado, mouse. Boa, boa. O fone de ótima qualidade no microfone, o fone. E, pai, não tem isso de tomar um choque, não, mano? Que isso, velho? Ela é corajoso. Vitor Lopes. 1, 2, 3, 4, 5 tela. Negocinho pra apoiar o pé ainda. Tem um apoio de pôr o que ele quer beber. Aí ele pôs a garrafa aqui do energético, a lata. Olha que interessante, velho. Mano, um mouse pad só pro mouse que vem pra uma almofadinha e pro do notebook aqui também. Caramba, velho. Webcam tampada, né, mano? Então você já sabe. Microfone, negocinho de apoio. Cara, esses dois apoios aqui foi sensacional, velho. Esses dois apoios aqui, incrível, velho. Muito bom, Victor. Ó o outro. Caramba, pai, como é que você arrumou uma geladeirinha da Red Bull? Na moral, dá ideia. Eu queria ter uma geladeirinha da Red Bull, véi. Foda. Parece que quando você ganha uma geladeirinha da Red Bull dessa, você não pode nem vender, véi. Tem contrato e tudo. Bebe as coisinhas dele ali, fone, 15 no fundo. Usa a Twitch no modo branco, né, mano? Eu prefiro o Dark Mode, véi. Aqui, beleza. Nossa, legal, hein, mano? Legal isso aqui, hein, véi. Você vê que o quarto do cara é todo enfeitado, né, véi? Olha lá, véi. Os livrinhos com os Funko, as coisinhas dele, ó, o Lecinho. Deve ser meio lecinho, joga jungle. Olha, do Mario. Eu acho legal essas coisinhas, mano. Ter um quartinho dessa forma, organizar esses negocinhos assim, bonitinho. Liga as coisas ali, deve ser a luz, o ventilador. Top. Cheio das gambiarra. Pôs até um cachorro pra participar do setup. É que era a mesa de bar mesmo. Foi na cadeira de bar, mesa de bar. Negocinho pra ler. Parece com a TV aqui, o monitor, que fica em pé mesmo. Mano, diferente o gabinete dele, hein, mano. Dá pra ser um estabilizador. E boa, boa, mano. Top, top. Eu gosto disso aqui, velho. Eu gosto disso aqui. Estudando, né, mano? Aquele curso, né, mano? O cara pagou um curso ali, ó. Falei, ó. Curso de matemática 2 para ESPCE 2024. Professor Ismael. Deve estar estudando agora, nesse exato momento, menino, velho. Adjunto adnominal, adverbial, nominal, verbal, conjunção, preposição, artigo. Legal, hein, mano? Muito bom, velho. Estuda, garoto. Estuda, mano. Partindo um cara estudante, organizado. Ó as fórmulas, pra quem não lembra da época da escola. Retia.
amo, estude e passe. Caramba, será que é a namorada, velho? Legal, hein? A namorada deve ter entrado um dia no quarto e você vê que tá meio apagadinho, então ela já deve ter escrevido uma caminhada e isso deve ter salvado ele a cada momento, velho. Ai, fofo. Opa! Opa! É da borracha isso aqui ou é do cigarro que você tava fumando enquanto estudava? Etapa de costura. Caramba, mano, era essas coisas que eu queria ver. Olha essas coisas diferentes, galera. Tem um cara que é da costura aí na live. Olha o setup da costura, velho. A minha mãe ia ficar louca vendo um lugar desse, velho. Louca. Ela falava, meu Deus, olha as linhas dele, olha os negócios dele. Minha mãe já ia vir querer conhecer essa máquina aqui. Uma tela de capo 15, outra pro LOLzinho que ele joga. Que top, hein, mano? O que, que será que esse cara costura, velho? Aí aqui também as coisinhas dele organizadinho. Ó, o Trump participando. Nossa, pai, você não vai tomar um choque aqui não, velho? Se você pôr o pé sem querer, velho? Nunca aconteceu de você desligar o PC sem querer, dando um chute, uma bicuda? Você é louco, eu preciso estar livre aqui no chute aqui, velho. Senão eu tô enrolado, viu, velho? Work. Beleza. Mouse. Que é isso aqui, hein, mano? Será que é negócio pra... assim, né? Pra ficar apertando? Pra tendinite, acho, né? Eu acho que é negócio pra tendinite e tal. As coisinhas pra pôr ali em cima. Top também. De boinha. Organizadinho, arrumadinho. Mudei a placa de vídeo recentemente. Pera aí. Deixa eu dar um zoom aqui nas coisas dele. Tá, tem um notebook. Um monitorzinho de lado. O fone fica ali atrás. Não deve usar tanto. Ou será que ele fala de longe e já escuta? Mouse pequenininho. Chãozinho. Parece que tava escuro, né? Ok. Frita aí, meu chapa. Baita, hein? Parece um baita PCzão aqui. Só pelo jeito que você vê as peças aqui, você vê que ela é braba, tá ligado, velho? Ó, a cadeira, que legal também. A TV lá em cima. O volante aqui que ele já aposentou, mas quando quer usar, ele põe pra cá e liga. Tem um acelerador ali embaixo também, os pedal, né? Caminha do lado, mais humilde. Setupzinho legal, hein, mano? Você viu que foi ele mesmo que foi comprando, evoluindo as coisas do setupzinho, né? O quartinho mais humilde, a caminha e tal, mas ele foi montando o setupzinho. Você vê que essa é a mesinha, aquelas mesinhas novas. Parcelou em 12 vezes pra comprar? Parcelou. Aí você vê que aquelas mesinhas novas, buscou lá na Casas Bahia. Fala alguma coisinha, paizão. Fala alguma coisinha. Mostrou o mouse, o teclado, mas mostrar de longe não quer, né? Pra nós ir a cadeira ou a mesa direito, não quer mostrar, né? Ufa! Bom dia, Sr. Kenzie. Humilde setup, tô vendo. Com minhas duas paixões, game e piano. Sempre tive o sonho de ser músico, porém meus saudosos coroas bem conservadores me disseram que não conseguiria sobreviver com tal profissão. Tive então que reprimir meus sonhos e cursei / formei em direito. Depois de alguns anos, apaixonei por essa importante profissão e sua importância na pacificação social. Entretanto, o piano ainda me fascinava. Hoje, já consolidado profissionalmente, consegui construir esse escritório em minha casa. Te conheci pelo meu filho. Inclusive, esse Discord é dele. Me convenceu a abrir a minha intimidade. Ademais, um forte abraço e sucesso em sua profissão e vida. Se não for muito incômodo, mando um abraço para o Leandro, meu filho, um grande fã seu. Ei, Leandro! Ele na foto, deixa eu ver. Ah, galera, que da hora. Olha o filho do cara que assiste e acompanha nós. Olha o paizão. Famoso ele. Gestão de carreira jurídica, professor UV desde 2008, especialista em mestre em direito empresarial, direito imobiliário e empresário. Vou dar um like na foto dele aqui pra ele ver que nós viu. Olha o setup, velho. Vamos lá por partes. Teclado de cá, luzinha, pá, né? Nossa, velho, que top, velho. Esses três monitores assim, juntos, assim, ó, velho. Com essa floresta e tal. Os braços aqui, puxando botinho, bonitinho, os teclados. Negócio pra pôr fone, caixinha de som amadeirada. Ficou bom esse amadeirado com a mesa amadeirada aqui, ó. Luzinha. Cara, que top, mano. Vontade de ter um cantinho desse, velho. O meu é decoradinho. Deixa eu ver se é decorado mesmo. Uma vibe mais Minecraft 3, 2D, acho, né? Tal, aqueles negocinho meio Lego. Hello Kitty, Kenzie com a boquinha aberta. Tem um polvo rosinha que combina com um console que é rosinha. Hello Kitty, ela gosta bastante. Tem LOL no PC, tem não sei o que. Tem Fortnite, tem negócio da Epic Game, tem Steam, tem não sei o que. Tem, tá tudo ali. Opa, foto com a namorada? Foto com a família, com a avó, os desenhos que ela já fez. Ó, legal esse desenho com escrita, deve ter sido dela. Uns livros, umas medalhas. Medalha de que será, hein, velho? Aquelas medalhas. Medalha de alguma coisa que eu não sei identificar. Eu gostei desses bichinhos aqui pixelado, com massa. Muito bom. Dias de trabalho normal aqui. Mini Yoda, mora em apartamento mesmo. Notebookzinho de cá, fone também, apoio legal. Keep Calm and Rage Kit. Vixe, ele deve ser meio tóxico. Bom de Margarete. As ruas que deve ser de Los Angeles ali, sei lá, né? Algum lugar da gringa. Imagina umas plaquinhas dessa com... Os gringos não devem comprar umas plaquinhas com dessa lá. Garavelo, Vera Cruz, né? É, favela do não sei aonde. Eles não devem pôr não, né? Mas olha lá, nós compramos lá. Teresina, olha lá.
Faria Lima, ó. Olha lá, sei lá, né? Diferente. Ó, parei no Muri Wave. Conteúdinho aí do setup legal. Tá pago. Eu gostei.